Caraca, mano, aquela poção que eu bebi, cê é doido? Quanto tempo que eu fiquei acabado? Cê é doido, ia. Monstro na cidade. Bom, ontem eu virei presidente, mas me deram uma poção que eu fiquei um mês dormindo. Tem uma abelha ali, cara. Ok, tudo bem, tudo bem. Ok, a vila é a mesma. Ok, a vila é a mesma. Que é isso? Ok, eu tô com medo de relar nisso. Não quero estar relando nisso. Eu não vou relar nisso. Ok, isso daqui foi ontem que eu tava construindo. Antes da hora da poção. Até hoje essa casa tá sendo construída. Isso é louco. Essa vila não tem muitos recursos. Deixa eu falar com a Ana, mano. Eu preciso falar com a Ana. Ela deve estar na casa dela. Tá, tem um filho aqui. Eita, a casa dela, da Ana, tá até agora em reformas. Ok, eu vou tentar falar com ela. Vou bater aqui na porta dela. Ana, tá em casa? Ana. É, pessoal, pelo jeito acho que a Ana não tá não. Deixa eu ver uma coisinha. Vamos entrar aqui na casinha dela. É bom. Falta um fio. Eu tenho esse bloco estranho aqui. Tem um quarto, um baú. Eita, pega! Depois me fala que. Roubemos. Vazaremos. Olha, eita, pega. Vamos vazar. Fingir que nada aconteceu. Fingir que nós não pegamos presa, pessoal. Bom, bora. Vambora que nós tem que terminar essa estrada, né? Na verdade, calma aí, eu preciso quebrar aqui. Preciso quebrar aqui, né? Interessante, vamos ver os planos. Ok, acho que eu entendi. Acho que eu vou quebrar aqui, ok. Vejamos, essa estrada conecta aqui. Conectando aqui, isso leva a diversos lugares. Parando aqui e atravessando o mapa, que é separa aqui mesmo. Contando que isso atravessa aqui, passa por aqui, conectando a essa casa e a essa casa. Bom, ok, chega até ali, tudo bem. Comi aqui que deu com fome, tem alguns villagers aqui e termina aqui. Bom, no futuro o cara tá fazendo uma conexão. O que que é aquilo? Por que que tem um negócio vermelho? Eu acho que alguém acabou pegando aquela terra, viu? Tô com um pouco de medo. Não vou nem relar. Deve ter sido a Ana Luizinha. Ela tava mexendo com um negócio vermelho ontem no laboratório dela. Secreto, ela tem até um laboratório secreto. Gente, interessante. Já já o caos vai reinar o mundo mesmo. Ah, muito bom, muito caos. Isso que eu quero, caos. Bom, por enquanto eu vou fingir que sou um bom prefeito. Mas em breve, o caos reinará. Bom, então para começar o caos, vou colocar minha elytra. E vou estar subindo isso aqui. Olha aí. E vamos estar plantando algumas coisas interessantes. Não pode ser muito alto, senão não vai dar tempo de cair. Bom, no dia do plano, esse lugar será destruído. Eu não tenho piedade da vila mesmo. Não mesmo. Essa vila está em minhas mãos, certo? Porém, eu não comecei o caos. Eu vou explodir aqui esse lugar. Vai vazar lava. Interessantíssimo isso. Bom, eu sou prefeito. Tenho que fingir que sou bom por enquanto, pelo menos. Ok. Não vou ligar a varna. Não vou lá falar para farm. E construíram nesse tempo que eu fiquei dormindo. Bom, eu peguei esse tantão de pedra aqui. Tem uma areinha também. Bora construir, né? Ok. O que que eu pretendo fazer? Vamos estar construindo alguma coisinha bacana aqui pra vila. Pra ficar bem legalzinho pra vila. Bom, a pontezinha aqui é uma ponte bonita e tal. É uma pontezinha legal, interessante. Mas acho que vou dar uma pensadinha. Vamos ver o que eu coloco. Ok, tudo bem. Vamos ver. Eu só vou construir nesse lugar um hospitalzinho. Na verdade, uma casinha para curar experimentos e tal.
Mas por enquanto eu tenho mais coisa para me preocupar, como a vila. Eu ainda não terminei os caminhos. Os caminhos ainda estão bem demorados. Demoraram pra caramba os caminhos. Vou demorar um bom tempo. Bom, mas resumindo, tem algumas construções e casas para fazer. Bom, voltando aqui. Deixa eu ir ali para aquela parte, para a segunda parte da ilha. Isso aqui, a segunda parte da ilha. Aqui tem a casa da Ana, que está em construção. Talvez eu construa alguma coisa aqui nesse terreno. Possivelmente eu construirei algo aqui nesse terreno. Está muito sem nada. Não gosto de lugares sem nada. Bom, vamos comer aqui, né? Uma comidinha. E vamos usar essa parada aqui. Esse é bem bugado, viu? Eita, pega! Esse trem é bem bugado. Cai na água. Não era pra ter caído aqui. Não preciso sair daqui. Eu preciso sair daqui. Ok, tá tudo bem. Ok, vamos construir aqui nessa parada. Então, bom, aqui tem esse lugar que eu não vou construir aqui perto nem ferrando por causa disso. Eu tô com medo disso aqui acabar corrompendo alguma coisa. Mas tudo bem, vamos fazer uma paradinha aqui atrás. Que vai ser aqui onde o meu laboratório secreto será aqui. Vamos elaborar bastante coisas contra a vila, porque eu não estou nem aí. Na verdade, por enquanto não vamos elaborar nada da vila, nada mesmo. Por enquanto, vamos focar na nossa segunda base. Como esse lugar vai estar destruído em breve, eu tenho que ter uma segunda base para conseguir me refugiar. Refugiar, na verdade, eu sou muito ruim, desculpa. Okay. Eita, pega. Bom, ok. Vamos lá, né? Consegui. Ok. A vila tá pra lá, tudo bem. Então vamos construir nossa base aqui em cima dessa montanha. Assim as chances de alguém nos descobrir nosso plano serão muito baixas. Ok, vamos fazer um laboratório aqui. Nessa caverna escura. Eita, pega. Vamos fechar essa sala. Pode ter que haja alguma saída lá embaixo. Fechamos, ok. Temos que fazer o laboratório o mais rápido possível. Muito rápido. Senão eles podem acabar. Senão as polícias podem descobrir que eu fugi da vila. Ok. Vamos fechar aqui. Tem que ser rápido para voltar para a vila. Ninguém pode saber que eu fugi da vila. Ok. Aqui vai ser meu refúgio. Tempo depois após a explosão. Ok, aqui vai ser o laboratório. Vamos fazer um laboratório aqui. Ok, tudo bem. Isso vai dar certo, eu espero. Ok, eu não tenho completa certeza que isso vai dar certo, mas eu acho que deve dar. Eita, que sai pra fora. Eu não vou poder construir pro lado. Tudo bem, não importa. Eu só preciso fazer esse laboratório bem rápido pra estudar a vila. Eu preciso estudar a vila. Tudo bem. Vamos esconder esse negócio por enquanto. Ah, tudo bem. Preciso ir voltar pra cidade. Pra ninguém desconfiar que eu saí, senão eles podem descobrir que eu tô tramando alguma coisa. E podem acabar me matando. Ou os policiais podem vir atrás de mim e eu tô ferrado. Eita, pega, minha armadura já deve ser danificada toda. Já a vila deve estar aparecendo. Chegamos. Ok, ninguém pode saber que eu saí da vila.
Qualquer pessoa que sabe que eu saio da vila provavelmente vai tentar vir atrás de mim. Preciso dormir logo, antes que alguém me veja. Vamos rápido, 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 rápido. Eu preciso mostrar uma prefeiturinha também, né? Porque esse negócio tá bem ruim. Eu não posso simplesmente morar numa casa sendo prefeito. Isso daqui não é 1902. Ou pelo menos antes. Vamos dormir. Até o próximo dia. Ok. Acordamos. A vila tá bem. Por enquanto ela tá bem. Ok. Vamos ver. Ali tem uns afarmas. Vamos ver se gerou mob. Não, nenhum mob. Bom, resumindo, bora construir. Vou fazer um pouco do chão. Porque eu sou um prefeito, tenho que trabalhar, né? Senão eles também podem desconfiar de mim. Ninguém pode saber do meu plano. Ninguém, ninguém, ninguém. E ninguém. Se alguém souber do meu plano, tudo vai por água abaixo. A vila inteira vai ficar sabendo do meu plano de destruir a vila. E se uma pessoa ficar sabendo, o meu plano vai inteiramente por água abaixo. Eu não quero isso. Não posso deixar esse presente do meu plano ir por água abaixo por uma pessoinha pirralha. Ah, vou falar outra coisa antes que o YouTube me censure. Bom, ok. Tenho que trabalhar rápido nisso, senão eu posso acabar se ferrando. Eu não vou trabalhar muito no chão, eu não me importo com o chão. Bom, ok, né? O que mais que eu tenho que fazer mesmo? Eu sou um prefeito, né? Eu posso fazer qualquer coisa. Oi, villager, tudo bem? Como vai a vida? Tá bem, né? Eu sei que tá bem, tá, eu sei que tá bem, tchau, tchau. Meu Deus, eles vão desconfiar de mim. Eu não posso fazer isso. Ok. Eu preciso expandir a vila. Ou devo ter alguns bricks por aqui. Deixa eu ver. Eu devo ter alguns bricks aqui em casa. Deixa eu fazer meus trapdoors. Que negócio realmente insuportável, ter que abrir na porta. Realmente insuportável. Putz. Vou fazer até pedra, preciso de outra coisa. Ok. Cadê? Cadê? Muro, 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 muro. Tem 30 murinhos. Preciso fazer muro, preciso fazer muro. Muro, muro, preciso fazer muro. Crafting table. Muro. Muitos muros. Ok, tá bom. Tenho que me apressar. Preciso expandir a vila. Preciso fazer uma atualização. Antes que esse dia acabe. Pensando bem, eu acho que quando esse vídeo acabar, eu vou tomar uma poção. Pra dormir de novo. Por mais um mês. É, vai ser interessante. Ficar mais um mês dormindo, sem ninguém pra atrapalhar. Mas eu acho que não irei tomar a poção. O meu laboratório pode ser descoberto nesse tempo. Então, com certeza, vão me acusar falando ele é o criador do laboratório. E eu posso acabar sendo seriamente prejudicado. Eu não quero isso. Realmente preciso sair ganhando nessa história. Preciso fingir para falar para as pessoas que eu não sei de nada. Mas isso tá um pouco difícil. Ah, parece que tem alguma coisa falando para mim não destruir a vila. Mas eu quero essa destruição. Eu preciso de caos. Eu fui feito de caos. Eu necessito de caos. Bom, não importa. Eu vou abandonar a vila, explodir tudo, depois ficar no meu laboratório quieto. Bom. A vila vai se reconstruir se eu ficar de longe e ativar as TNTs. Ninguém saberá que fui eu que causei a destruição da vila. Bom, tudo bem, né? Vamos terminar de construir aqui para fingir que sou realmente um bom prefeito. Mas a vila não perde por esperar. Em breve, uma destruição acontecerá. Possivelmente eu ainda tenho meus contatos e me ajudarão nessa destruição. Essa vila fala que vai se safar, mas mal sabe o que está prestes a vir. Ai, eu amo o caos, muito caos. Ok. Isso, a risada foi bem maléfica. Eles podem me descobrir de todo jeito. Eu não posso deixar eles me descobrirem. Se eu sou descoberto, já era. Eu não quero isso. Eu não posso deixar eles me descobrirem. Não importa o que aconteça, eles não podem me descobrirem. Que me descobriram já era. Ok. Bora terminar aqui esse muro. Minha picada tem mending, pelo menos. Tem mending, pelo menos. Como assim, reparação? Tem reparação 2, pelo menos? Esse joguinho quadrado? Pra variar, não, né? Pra variar. Ok. A situação tá começando a melhorar pro meu lado. Estou conseguindo disfarçar e fingir que eu não serei a ilha.
Bom, ok, tudo certo. Ok, pessoal, eu vou voltar pro meu laboratório, preciso terminar a construção de lá. Vamos lá. Oi, villagers, tudo bem? Eu não tenho nem madeira pra isso. Meu Deus, eu sou um péssimo prefeito. Ok. Depois do caos, essa vila vai ser um caos total. Ai, não perdem por esperar. A hora do plano está quase chegando. Ok. Tenho que parar de dar essas risadas maléficas que eles podem ouvir. Se um me ouve, já era também. Vou guardar brigas aqui, não tem necessidade. Eu preciso fazer um esquema de proteção para minha casa, para ninguém invadir. Porque eles podem descobrir que eu tenho os recursos pra explosão daquele dia. Se eles verem que eu tenho os recursos, causam o que causaram a explosão. Posso acabar por ser prejudicado em um nível muito alto. Ok. Temos que ir logo. Ok, vamos logo. Eu vou ficar até o anoitecer. Isso é muito rápido. Qualquer pessoa que me veja pode falar que eu fugi da vila. E ninguém pode me ver. Ok, vambora. Vamos voltar pro laboratório. Oi, gente, tudo bem? Vamos voltar. Eita, pega. Ai. Ok, isso doeu. A caverna. Vamos. Para, Elytra. Não buga, não, Elytra. Oi, Elytra. Ok, aqui é o laboratório. Ok. Vou tirar essa Elytra que eu vou acabar me machucando. Ok, vambora. Vambora, ok. Laboratório. Cadê a pedra? Cadê? Ok. Agora sou só eu e o laboratório. Vou ficar no shift pra ninguém me ver, pra nenhum explorador acabar me vendo. E aí, principalmente perguntará o que, que eu tô fazendo. E se eu falar que eu estou tentando, que eu tô planejando a destruição, eu posso me ferrar muito bem. Não tenho nem poção de visibilidade. Ok. O laboratório tá indo bem. A construção tá indo bem. Eu não tenho nem crafting table. Oh, belezura. Vou fazer aqui uma fornalha. Tem carvão. Oh, delícia. Eu não tenho nada aqui. Ok, você não tem nem pólvora. Ah, eu tenho a farm era creeper. Com o creeper eu posso pegar pólvora para fazer além de foguetes. Também posso fazer as TNTs que causaram a explosão. Perfeito. Ok. Bora fazer. Ok, eu não tenho ferro, vamos ter que minerar. Bom, ok. Uma estação de mineração, perfeito. Bom, aqui vai ser um aqui o laboratório paranormal. Mas aqui eu não vou guardar nada. Eu preciso fazer uma segunda parte desse laboratório, que é a parte que eu vou guardar os recursos que causarão a explosão. Porque aqui é um lugar perfeito. Um depósito completamente inacessível, que ninguém vai saber onde está e quem fez dele. Bora colocar pedra. Como se esse lugar tivesse caído. Ok. Perfeito. Tá tudo dando certo até agora. Eu estou com muito medo, seriamente. Mas tá tudo dando certo até agora. Isso que importa. Tá tudo dando certo. Ah, não, calma aí. Tem uma chuca aqui que pode estar me ajudando. Eu vou transportar recursos. Vamos colocar aqui. Vamos colocar tudo aqui.
Muita pedra. Eu vou guardar essa chucra comigo. É mais seguro para ninguém ver. Eu não posso guardar essa chucra na minha casa. Qualquer pessoa pode estar vendo que eu sou o plano. E aqui eu vou causar um plano completamente ruim. Que vai destruir a vila. Eu não posso deixar isso acontecer. Pô, mas agora faltou duas pedras, hein, mano? Eu sou burro, hein? Ah, não, tem pedra ali, ó. Ok, adeus. Até já, laboratório. Vamos voltar pra vila antes que alguém veja que eu não estou na minha casa, em lugar nenhum. Aqui tem carvão, vou pegar. Ok, vamos. Vamos entrar aqui no laboratório. Vou colocar o carvão aqui e vamos embora. Vamos embora antes que alguém veja a gente, pessoal. Se alguém verem que eu sou caos, tudo vai por água abaixo. Como eu já mencionei mil vezes. Vambora. Mete pé. Ai, galinha. Não sai, não atrapalha, não. Sai. Ok. Chegamos na vila. Ok, eu vou entrar pelos. Eita, essa tra... pintaram essa trapdoor, né? Ok, né? Voltamos exatamente ao amanhecer. E aí, ó, villagerzinho, tudo bem? Tirar Elytra. E aí, villagerzinho, tudo bem, meu bom? E aí, Paulinho, beleza? Você virou presidente, né? Sim, mano, virei. Agora deixa eu ir que eu tenho muita coisa pra fazer. Tá, vai lá. Vambora, pessoal, vambora. Preciso dormir. Bom. Eu não posso dormir aqui nessa cama. Vamos colocar aqui. Ok. Vambora. Pessoal, não pode me descobrir, não pode me descobrir. Mas eu acho que ninguém me viu, só. Será que aquele villager viu que eu saí da vila? Ok, eu espero que ele tenha achado que eu simplesmente fui pegar recursos. E só. Bom, vamos lá, né? Dormir.